Nosso encontro semanal 1069 que se inicia. E hoje vocês vão ver o jantar para comemorar os 45 anos do Hospital São Lucas nos estúdios Kaiser. As decorações da Galeria das Flores. O leilão do Zé Lagoa em prol da Pai de Cajuru. O sorteio do Land Rover da campanha de mães do Ribeirão Shopping. O chá beneficente em prol da creche modelo Vila Virgínia no Country. Abertura da exposição Segredos do Egito no Ribeirão Shopping. E abertura oficial da 14ª Feira Nacional do Livro de Ribeirão Preto. Aniversariantes da semana. Hoje, dia 18, Maria Baldini. Dia 19, Jamile Calisto Pepe. Dia 21, Maria da Glória de Ângelo. 23, Dr. João Bosco Meziara. 24, Genivaldo Gomes. 24, Marisa Zucolotto. Parabéns a todos.